gosta de farofa? Um dos acompanhamentos mais tradicionais do prato do brasileiro, a farofa tem inúmeras variações. Pode ser com farinha d'água, com farinha de mandioca ou mesmo farinha de milho. A chefe Ana Luísa Trajano, do Brasil a Gosto, vai contar pra gente as suas receitas favoritas, que ilustram a reportagem na edição de maio. Ana, existe algum registro histórico de quando a farofa entrou na alimentação do brasileiro? Registro histórico que eu conheça é o que eu conheço sobre culinária caipira paulista, que na época dos bandeirantes aí surgiu o cuscuz, que na verdade era um caldo umedecido em qualquer tipo de farinha, seja ela de milho ou de mandioca. Né? Mas assim, eu não tenho outras partes históricas. Minha farofa ela é presença na casa de todos os brasileiros, né? Algumas com farinha de mandioca, outras com farinha d'água, outras com farinha de milho, mas sempre a farofa ela vem na mesa do brasileiro de alguma forma, né? E aqui no restaurante Brasil a Gosto, vocês servem a farofa com o quê? A farofa de pupunha a gente serve com picanha grelhada. A farofa de mãe, que eu falo que é farofa de mãe, porque relembra um pouco o lado caseiro, que é aquela refogadinha na alho e cebola e com farinha de flocada. Eu tenho a farofa de couve, que serve com pintado. A farofa de feijão verde, que serve na boia de quinta-feira, com tutu. E eu tenho uma farofa de banana que, esporadicamente, eu sirvo no restaurante. Raquel, como é que foi a sua primeira experiência em trabalhar com a revista Menu? Foi muito bacana. Já trabalho com gastronomia há 4 anos. Eu achei assim, super bacana a ideia de fazer um trabalho editorial. E aí, vir para o restaurante montar um estúdio aqui. Eu achei ótimo, assim, fantástico. E o lugar é muito bacana.